I was a story to be told, and I would say it all. Oh, if I was a fire, a burning light, and I would break into the night. Come to me, come tell me how I'm wired. I know I'm about to be set on fire. Come to me, come tell me why I reach for the sky when I fear the night. Galeria enorme, eu já filmei pra vocês. Um monte de loja, mas hoje é 25 de dezembro de 2019 e eu suponho que tá tudo fechado. Como Paris tá em greve, vamos tentar pegar o metrô. E se não der pra pegar, eu vou chamar o Uber. Galera, essa galeria que vocês estão vendo fica embaixo do prédio do meu hotel. É um shopping, né? Super bacana, tem várias lojas legais. Várias lojas de grife, tem Max Mara, Hugo Boss, Lacoste, tem uma filial do Paul, tem uma filial da doceria Angelina, super famosa, que fica lá na rua de Rivoli, né? Então é bem bacana. Eu já fiz um vídeo aqui no canal dessa galeria, filmando a galeria toda, eu vou deixar linkado aqui pra vocês verem, tá bom? Gente, tô indo lá no Chesman almoçar. Hoje é almoço de Natal, só não sei se vai estar aberto. Vou comer um falafel. Falafel aqui também, ó. Interessante. É, tá, se tá cheio e tem fila é porque é bom. Ou porque só tem um. É. Tá sempre legal, tudo quebrado.
quebrado ali, as paredes? Não, é... Aqui é uma igreja? Aqui é uma igreja? Uma mesquita, acho que é, né? Tem negócio israelense, entendeu? Ah, é, tá. Nossa, pelo menos a rua tá sossegada, não tá muvucada. É. Gente, onde tava uma muvuca? Então, a gente pegou Uber, depois a gente pegou ônibus. Meu Deus do céu, que loucura. Vocês viram, né? Vocês não me seguem no Instagram? Quem me segue no Instagram viu ontem lá no Stories, eu fiz uma live lá na Champs-Élysées, tava lotado. Eu não fiquei muito tempo lá não, fiquei um pouco. Uhum. Linda. Porque só que eu não fiquei muito tempo lá, né? Pra cá? É, nunca passamos aqui, né? Passamos? Sai pelo outro lado. Pelo menos aqui é mais tranquilo, mais sossegado. Então, gente, quem me segue lá no Instagram, eu fiz uma live lá no... lá na Champs-Élysées. Tava lotado. Ontem era véspera do Natal, né? Trouxemos meu turista e eu lá no Muvuca, no meio da rua. Ó, tá legal. Minério. Gente, tô aqui no Chesrana, vim comer um falafel. Eu e o André. E é a quarta vez que eu venho aqui e eu adoro. A hora que chegar a comida eu mostro pra vocês, é muito bom. Tem outros restaurantes que vendem falafel aqui que são mais famosos. Eu gosto mesmo é desse. Chega rapidinho, a comida é muito bem servida. Eu gosto bastante. Merci. Gente, chegou minha comida. Aqui é bom, é uma delícia. Esse falafel, um cheiro tão bom, vocês não fazem ideia. Aqui no Chesrana, em Paris. Já é a quarta vez que eu venho nesse restaurante, né? Uhum. E é muito bom, né? Você gosta, né? Recomenda, né? Gente, vocês não fazem ideia do cheiro gostoso que tá aqui. Agora eu vou comer meu almoço de Natal. Beijo pra vocês. Tchau, tchau.